love again. Fala galera, beleza? Estamos de volta aqui no GTA V para mais um episódio aí da nossa série de GTA V Vida Real, galera. E hoje, como vocês já estão vendo aí, mano, ó, eu estou aqui com essa CG Titan 150 aí, mano. Essa moto muito top, galera, da cor amarela aí, tá vendo como que tá top? O dono dela é o dono desse comércio aqui que fica nesse posto de gasolina. Eu comentei com vocês, galera, que eu tava precisando posto de gasolina, mas não tá funcionando ainda não, tá, galera? Vai ser um posto de gasolina, tá aí reformando aqui. Eu comentei com vocês no vídeo passado, deixa eu já montar aqui, que eu já vou estar indo lá pra oficina, lá pra cidade, mano. Comentei com vocês aí no vídeo passado, galera, que eu ia estar comprando uma moto pra estar deixando com o João Marcos lá na oficina, porque eu ia entrar umas duas semanas aí de férias e tal, pra me descansar, esfriar a mente. E ele ia precisar de um veículo pra serviço, entendeu? Porque ele não vai usar o carro dele pra trabalho, mano. Ele ia precisar de um veículo a serviço aí pra tá indo na cidade comprar peças e tal. Aí eu consegui comprar essa moto aqui, mano. Eu vi um anúncio dela aí no site de vendas da internet aqui da cidade. Eu vi e vim aqui nesse posto de gasolinas ali, ó, naquele comércio. Entrei um acordo com o dono dela, galera, e paguei 7 mil reais por ela, mano. Paguei 7 mil. Bom que depois que eu voltar de férias, eu vou estar usando ela para trabalho. Não vou usar XRE nem meu Golf para trabalho, não, galera. Desde já, eu já conto com o like de vocês aí para estar fortalecendo a série, mano. Você que está assistindo pela primeira vez, se inscreve aí para não perder os próximos vídeos, beleza? Aqui, galera, agora a gente chegou aqui na BR, mano. Agora a gente tem que ter um pouco mais de cuidado porque, tá ligado, né? Essa moto aqui, ela não corre muito. O máximo que ela deve chegar aí é o 140 e tal. Olha lá, ó, velocímetro. Acho que a gente não consegue colocar 140 nela aqui agora, não. Ela tá a filezinha, galera. Não tem nenhum defeito, entendeu? Tá tudo tranquilo com ela aí, graças a Deus. Eu fiz uma revisão nela antes de eu comprar, né? Antes de eu fechar negócio com o dono dela, o ex-dono, né? Aí tá de boa. Eu tenho que comprar uma cordinha pra prender na chave dela aqui, ó. Um chaveiro. Porque só a chave assim é fácil de perder, moço. Mano. Galera, eu também tinha falado com vocês, já tinha comentado, né? Eu contratei o funcionário lá pra estar trabalhando com o João Marcos essas duas semanas aí que eu vou ficar de férias, né? Que eu vou viajar, eu já falei com meus primos lá já, com o Lucas e com o Richard. E nós vamos dar uns rolê aí, vamos curtir uma cachoeira, uma piscina. Já falei com eles, galera, e hoje eu contratei o funcionário, né, no caso. Eu tava esperando ele me ligar, ele me ligou agora há pouco, entendeu? Ele falou que tava na casa da mãe dele e tal, e precisava de um tempo, de quando ele tivesse pronto, ele ia me ligar. É, agora eu tô indo lá buscar ele, mano. Eu sei que tá tarde agora, ó, tá anoitecendo, deve ser umas 5h30 da tarde já. Só que eu vou tá indo lá buscar ele, galera. Tá mostrando ele, apresentando ele o João Marcos, mostrando ele a oficina, pra ele já conhecer lá o local que ele vai ficar essas duas semanas, entendeu? O valor do salário dele eu ainda não acertei, galera, porque é um... Ele tem um tempo estipulado, né? Ele não vai trabalhar um mês todo, por aí. Ou pode trabalhar um mês, né, galera? Eu ainda não combinei com ele, não sei se ele vai trabalhar um mês e tal. Vou ver direitinho o que a gente combina lá. Ele mora lá na cidade, no apartamento. Cara, o nome dele é Diego, galera. Ela é amigo de um colega meu. Ele me apresentou e falou: tem um amigo que... Eita, que é isso aqui? Tem um amigo que mexe com oficina também. Ele tem um pouco de experiência na área. Falei: não, então me apresenta ele. Ele foi lá, me apresentou de boa. O cara é legal. Agora eu tô indo lá buscar ele na moto. É bom que ele já vai até conhecer a moto aqui, cara. Opa, vamos com cuidado aqui nesse corredor pra gente não cair, né? Não fazer besteira. Bom que ele já conhece a moto, ele já vai ficar conhecendo a oficina e tal. Aí fica tudo tranquilo. Aí, ó, o sinal abriu aqui pra gente, mano. Temos sorte aqui, hein. Olha o tanto de buraco nessa rua, galera. Aqui é foda, cara. Olhar pro lado aqui, tem um pouquinho de atenção pra gente tá prosseguindo. Vou nem acelerar muito nessas ruas aqui não, porque é muito buraco, cara. Ó, olha esse daqui, ó. Tá louco. E essa moto é levinha, tá? Eita, o buracão aqui, mano. Essa moto é levinha pra chamar no grau com ela, viu, galera? Vou tá passando aqui no posto de gasolina pra mim tá abastecendo, porque
O tanque dela não tá muito cheio não, cara. Eita, o que o cara tava falando ali? Nem vi. Vou cortar esse tiozão aqui. Vou tá entrando aqui no posto de gasolina. Pra mim tá enchendo o tanque da moto aí, galera. Vou completar. E já já eu volto aí pra gente tá indo lá buscar o Diego, cara. Beleza? Voltei aqui, galera. Oh, não sei nem pra que eu tirei o capacete. Eu vou montar agora. Tô voando, galera. Eu não tô muito bom da mente, não. Acho que é cansaço. O Diego acabou de me ligar aqui, galera, porque ele falou que tá tarde, galera. Ele falou que 8 horas pra ele não tá, não é um horário bom pra ele tá saindo, entendeu? E o cara já é de maior, só que a família dele não gosta. De maior sim, ele tem 18 anos, galera. É um cara novo, entendeu? Só que a família dele não gosta que ele fica saindo assim à noite, não. Aí ele me ligou e falou que eu posso pegar, perguntou se dá pra me levar ele amanhã cedo, entendeu? Igual às 8 horas, 9 horas da manhã. Eu vou esperar amanhecer então, mano. Vou aproveitar e vou ir pra minha casa, jantar, tomar um banho. E aí amanhã cedo eu vou estar indo lá com o Diego, tá? Pra estar apresentando ele o João Marcos, mostrando ele a oficina e tudo mais, cara. Só indo aqui pra casa aqui, já estamos chegando, ó, na rua de cima. Eita, tanto de buraco, galera. Os buracos acabam com a gente, mano. Aqui, ó. Prefeito, olha pra você ver, olha, tem condição de trem desse? A gente tem que ir desviando de buraco aqui na rua. Aí é foda, cara. E eu vou entrar aqui, que eu já chego lá pra casa. Vou esperar amanhecer, entendeu? Agora é bom que eu descanso, eu tô muito cansado, cara. Eu rodei hoje o dia todo. Aí amanhã cedo eu estou de volta, beleza, galera? Então vamos aguardar aí, mano. Já já eu tô de volta. Voltamos aqui, galera. Agora são exatamente 8:30 da manhã por aí. Entendeu? Na hora que eu acordei era 7:30, né? Mas agora eu terminei de arrumar, entendeu? Eu acabei de tirar a moto aqui da garagem. O Diego, eu já liguei pra ele pra ver se ele tava lá me esperando. Ele falou que já está, então eu já posso ir lá buscar ele pra estar levando lá pra oficina. Então vamos lá buscar ele, galera. Pra apresentar ele, o João Marcos, a oficina e tal. Já explicar com ele, explicar ele o que, que ele vai fazer lá mais, entendeu? Vambora, mano. Eita, nem vi o buraco, esqueci dessa rua que é cheia de buraco. Tamanho desse carro. Nossa, caminhãozão. E eu, hein? Deve estar vazio, porque se tiver cheio não consegue. Opa! Deve que eles estão juntos, ó. Caminhoneiro tem mania de andar junto assim de estrada quando vão fazer alguma entrega, essas coisas assim. Pegamos. Aí, o sinal abriu pra gente aqui de boa. Parece que hoje vai ser um dia bom, hein? A gente já tá dando sorte com o semáforo já, ó. Vou cortar esse cara aqui pela direita. Não pode, tá, galera? Não pode cortar pela direita. Mas vamos cortar. Outra coisa também que não pode, que eu estou fazendo, é pilotando de chinelo, galera. Não pode andar de moto de chinelo, mano. Se tiver um guardinha desse de trânsito aí, já era. É multa na certa. Caraca, moleque. Sinal fechado aqui. Vamos aguardar esse sinal abrir, galera, pra gente tá continuando, beleza? Aí, já abriu já também, mano, ó. Demos sorte. Tô falando, hoje é um dia bom, cara. Hoje é um dia bom. É nesse prédio grandão aí que o Diego mora, ó. Eu acho que ele já está aqui na porta me esperando já. Aí ele ali, ó. E aí, Diegão? E aí, mano, beleza? De boa, cara. Você já tá pronto pra ir lá na oficina já? Opa, demorou. Vamos lá, mano. Vambora lá, então. Que essa moto aqui, mano, que eu tinha comentado com vocês que eu ia comprar, entendeu? Pra você e o João Marcos, né, que é o cara que vai trabalhar lá com você, tá usando. Precisar comprar peça e tal, beleza? Beleza, mano. Aí, galera, eu falei que vocês que eu tava de chinelo e não pode, cara. Você tá com capacete. Caraca, aí, mano. Você tá de chinelo, mano. É, mas não dá nada, não. Aqui tá tranquilo. Pera aí. Beleza. Já colocou... Capacete, vambora. Vambora. Tá tranquilo. Você tem 18 anos mesmo, né, Diego? É, mano, eu tenho 18 anos. Tá certo, tá novo, tem que trabalhar mesmo, cara, porque senão você não consegue comprar nada. Ah, não, com certeza. Você viu aquele carro que tava estacionado lá? Sim. Eu que mexi nele. Você que mexeu? É, coloquei roda. Você já trabalhou em oficinas? O colega meu tinha me falado, aquele que seu amigo lá, entendeu, que te apresentou a mim. Sim, a gente mexe com carro, com moto. Ah, então tá tranquilo, então, porque quem vai mexer mais é o João Marcos, entendeu? O João Marcos também... No início ele não sabia muito bem mexer não, mas depois com prática, entendeu? Agora, eita, um buracão aqui nessas ruas. Agora eu já posso deixar ele sozinho lá, que eu sei que ele dá conta. Mas aí no caso eu vou
contratar você pra estar auxiliando ele lá, entendeu? Ah, não, sem problema, pode contar comigo. Cara, essa rua tem muito buraco, mano. Toma cuidado aí. Aí, ó, só buraco diferente, tem que ficar muita atividade. Essa moto aqui é 150 cilindradas, beleza? Eu peguei ela ontem, mano. Um pouquinho antes de você me ligar, entendeu? E tava, aquela hora que você me ligou, tava no posto de gasolina abastecendo a moto. Aí você me ligou e falou pra mim te buscar hoje. Ah, bom, você veio bem cedo, tá bem tranquilo, sim, tal. Sim, é que eu vou ter que resolver uns negócios no banco hoje, entendeu? Antes de eu tá indo pra lá, passar por aqui, cara, que eu creio que é melhor. Ah, essa pista é mais tranquila, menos buraco e tal, tá mais sim, nova. Sim, até o... tem pouco movimento nessa área aqui, ó. Entendeu? Só cuidado com essa moto, cara. Tem mais o João lá, porque o João é aventureiro, entendeu? Eita, esqueci de parar, cara. Ali é a preferência dele. Você viu? Ele até xingou você. Xingou. Esse cara daqui é ignorante. O João é aventureiro. O João gosta de acelerar. E se qualquer coisa, você dá um puxão de orelha nele lá, beleza? Não, pode ficar tranquilo que eu dou um puxão de orelha nele. Ah, então tá de boa, então. Porque aquele cara é muito aventureiro, cara. Ele é gente boa, entendeu? Só que gosta de se aventurar nesse negócio de moto assim. Eu já caí de moto, cara, e não é bom não, tá? Ah, também não dá pra ficar correndo, dependendo das ruas aí que a gente passa aí, essas ruas tudo cheio de buraco aí. Pois é, igual essa descida aqui, tá vendo? Se fosse ele aqui, ele ia querer descer vazado. Teve um dia que eu deixei ele pilotar a moto, deixei ele me levar, entendeu? Porra, impedimento, cara. Moleque corre demais, mano. Mas ele é firmeza, você vai gostar de trabalhar com ele. Eu tenho que descansar um pouquinho, cara. Tô muito cansado, velho. Ah, não, é. Ficar só trabalhando mesmo, não tem como não. Pois é, eu fico aí o tempo todo nessa oficina. Vou passar lá na frente. Eu ia descer naquela estrada de terra ali, mas melhor não, né? Acabei de pegar a moto, já vou tacar ela na estrada de terra. É, ela tá limpinha e tal. E isso, eu lavei ela ontem, eu cheguei em casa, depois você me ligou. Cheguei em casa, eu falei, eu vou tomar um banho agora e vou jantar. Falei, não, primeiro vou jogar uma aguinha de leve nessa moto. Não lavei ela de verdade, entendeu? Só joguei uma aguinha só pra disfarçar. Não, mas tá bom, não tá sujo não. É, que ela não tava muito suja não, entendeu? Você já vai gravando o caminho aqui da oficina, você já fica atividade, entendeu? Ah, não, tranquilo, beleza. Aí eu posso até deixar a moto com você, porque o João Marcos, ele tem o carro dele, ele pode vir de carro. Ah, entendi. Cara, aqui eu vou subir aqui, cara. Porque senão a gente vai ter que dar uma volta, que uns 300 metros lá na frente. Nossa, tudo isso? Sim, ué. Vamos virar aqui, ó. Cadê... Tem bastante coisa em volta, mercado. Tem uma lojinha de roupa e uma mercearia em frente à oficina, entendeu? Aqui tem esse mercadinho aqui, ó. Tem esse mercadinho que você vai saber, entendeu? Ah, bom, bom. Tem uma lojinha boa. É uma... Então, que às vezes a gente fica focado lá, pegar umas coisas pra beliscar ali no mercado, né? É, não, de frente ali, eu e o João Marcos, nós fazemos isso direto, entendeu? Entendi. De frente aí tem a mercearia, a gente fica comprando salgado lá pra gente tá comendo quando não dá tempo de ir em casa almoçar e tal. Aqui, ó, é aqui a oficina. Ah, beleza. O João já deve estar aí já. Vou parar a moto mais pro cantinho aqui, ó. Deixa ela aqui. Aí. Vamos lá, vamos tá entrando lá, chega aí. Aqui, ó. E aí, João? Beleza? Ah lá, ele tá ali aqui, tá terminando. Eita. Tá Oi, aí, rapaz. Ele tá montando mexendo esse motor aí tem um tempão, cara. Esse motor tá com... Nossa, ele falou que vai montar ele, entendeu? Todinho. Tudo com peça velha. Caraca, meu. Olha o tamanho. Grande, né? Quero ver de... Grande, não é, Diego? Aí, ô, João, esse daí que é o Diego, mano. Ele vai ficar aqui esses 15 dias aí com você, entendeu? Pra mim tá descansando um pouco e depois é sua vez de descansar, cara. Chega aqui, Diego. Aqui, mano, é a parte que a gente usa pra pintar e lavar os carros, entendeu? Aqui dentro, que ó, tá fechado aí. Eu não acho que não precisa de abrir agora pra você ver, não.
Entendeu? Acho que não tem necessidade de eu abrir agora, não, porque é só de boa, é só o lugar, tem as paradas tudo ali pra você lavar e pintar Ah, os não, carros. tranquilo. Entendeu? Tranquilo, depois eu olho. Aí você pode começar então depois de amanhã, né, Diego? Tranquilo, dá sim. Beleza. Tem Ô, João, cabeça, eu vou levar ele, tá, João? Mais tarde eu apareço aí, mano. Porque o João é firmeza, cara. Você viu ali, né? Ele fica mais de boa. Agora, não. Sim. sim, de manhã o movimento aqui é mais tranquilo. Deixa eu só tirar a moto aqui. Agora sim o movimento é mais tranquilo. Aí não dá, não pega nada, não. Vamos É, embora. Eu vi, ele é bem focado ali, tá mexendo Sim, ali. ele tá. Oh, tem dias que ele tá montando aquele motor lá, entendeu? Não, tranquilo. Mas tá ficando show de bola já, Sim, meu. ele trabalha bem, pô. Ali no caso ali agora eu já te mostrei a oficina, você já sabe vir pra cá direitinho, entendeu? Eu vou deixar a moto com você lá, que eu creio que você vai precisar pra vir pra cá, porque você tem moto. Tenho uma moto lá, só que eu tenho que arrumar ela. Ah, então tá parado. Vou deixar essa daqui com você, então. Porque não precisa de você usar a sua pra ir trabalhar e tal. Porque essa moto que eu comprei mais pra serviço, entendeu? Entendi. Qualquer coisa, quando o tanque dela, a gasolina estiver acabando, você pega um dinheiro com o João Marcos, eu vou deixar um dinheiro com ele. Aí você pega com ele pra você abastecer a moto, beleza? Vocês não ficar a pé. Ah, tranquilo. Vou passar por baixo aqui, ok? Aí já cai lá na, perto da rua lá do seu apartamento, entendeu? Se eu passar por Entendi. Cima ali, eu vou ter que dar muita volta. Tem que tomar cuidado, que tem um fazendeiro aqui, cara, que ele deixa os animais no meio da pista aqui, mano. Teve um dia que eu quase bati na vaca aqui, cara. Tem muito acidente aqui? Teve. Nossa, aqui já teve direto. E os caras não tá nem aí, ó. Porque essa fazenda aqui à esquerda, ó. Tá vendo aí? É aberto. Os animais, Sim. de vez em quando eles estão trocando os animais, passando ele pro pasto, estão tirando ele do curral e passando pro pasto, eles saem pra pista, alguns, e os caras parece que fingem que não vê, entendeu? Aí quebra a gente, velho. É perigoso, passa muito caminhão aqui, olha cara, aí muito o cara carro. Aí, ó. O maluco Que subiu. isso? Você viu? Olha lá. Subiu de novo, não subiu? Subiu. Cara doidão, mano. Essa moto aqui, ó. Essa moto aqui, ela não tá acelerando muito, não. Deve ser a borrachinha do freio dela, que tá prendendo um pouco. Depois vocês dão uma olhada lá. Ah, pode deixar. Eu vou dar uma verificada total no freio também e tal. Beleza, beleza. Tem uns clientes, cara, que chega lá e é muito enjoado, entendeu? Vê que o carro... Quer chorar por causa de preço, da manutenção, da revisão. Isso aí o João Marcos já sabe como lidar com isso aí, entendeu? Você só ignora esse chororô deles. Fala, não, o preço é esse, esse, esse. Entendeu? Que eu vou te passar a tabela tudo direitinho, o serviço, quanto fica. Dependendo do veículo, você acrescenta mais alguma coisa, entendeu? Que aí vai Entendi. Ficar mais de boa. Ah, não, tranquilo, esquenta a cabeça, não. Qualquer coisa eu te dou uma ligada também e Ok, tal. sim, eu vou estar com o celular. Tá com o celular. Se eu demorar a atender algum dia, você só se aguardar, entendeu? Opa, o sinal tá no amarelo, eu vou ir aqui. Você aguarda, que aí eu vou retornar pra vocês. Mas direto eu vou estar ligando pra vocês mesmo. A coisa, eu te deixo uma mensagem também. Ok. Aí, cara, agora a gente não deu sorte não. Pegou o sinal fechado. Vamos aguardar esse sinal abrir aí. Pra gente estar indo embora. Deixa eu abrir aí, já abriu já. De boa, mano. Essa avenida aqui mesmo, que é o do seu prédio, né? Ele é lá na frente. É, Eita! Só ir reto aí. Olha o cara que maluco. O sinal tava aberto pra gente, cara. É. Maluco doidão. É. Ainda bem que eu consegui frear a tempo. Aqui já tá fechado. Aqui a gente vai ter que esperar. Olha lá, abriu só pros caras da esquerda, mano. É. É foda, viu? Semáforo aqui demora. Olha o tiozão aí. Tiozão de moletom aí abriu pra gente aqui. Tiozão de moletom no calor desse, cara. Tá ficando é doido. Achei que ia ficar frio, pô. Eu dei só. Você também tá, né? Verdade. É, então. Eu não vi o tiozão, eu né? Eu tô também. Mas o sinal fechado, cara. Tá ficando é louco. Eu tava te esperando lá, tava um frio e tal. Falei, ah, não, mano. É por causa do horário da manhã, entendeu? De manhã faz frio mesmo, cara. De manhã faz muito frio. Quantas horas aí? Eu acho que a gente nem demorou, não. Demorou? É 2 horas agora. Ah, demoramos. Nós saímos aqui, era que era às 9 horas, não foi? Por aí. É por causa da distância, mas isso aí é de boa.
você vai pegar serviço umas 8 horas, entendeu? João Marcos, quando, toda vez que você chegar, o João já vai estar lá. Você vai pegar serviço umas 8 horas. Dependendo, cara, se o serviço for direitinho, se ele for um cara legal, posso até te contratar pra você trabalhar lá também, beleza? Ah, não, pode ficar tranquilo. Você tá precisando de emprego, não tá? Com certeza. Pois é. Pode deixar que eu vou me empenhar e tal. Lá é tranquilo. Lá, tipo assim, tranquilo assim, pra trabalhar. Tem hora que dá uns movimentos por causa do da localidade ali, entendeu? Você na rodovia e tal. Aí, deixar você aqui mesmo. Eu vou deixar a moto com você já então, Diego. Beleza? Beleza. Você guarda ela aí, né? Você pode guardar na garagem aí do prédio? Pode, né? Posso guardar sim, eu tenho direito à vaga. Beleza, beleza. Eu vou deixar ela aí com você então. Já toma até os documentos aqui dela aqui, mano. Que aí você fica mais de boa, entendeu? Depois de amanhã então você começa, né? Eu vou te ligar. Começa, é às 8 horas, então. Isso, tá lá? Isso. Você vai uns 10 minutos mais cedo, caso. Porque tem dia que chega lá já tem muito movimento. Beleza? Aí você vai uns 10 minutinhos mais cedo e tal. Chega umas 7h50 por aí. Aí o João já vai estar lá, mano. Ah, pode ficar tranquilo, não esquenta a cabeça não. Beleza, então. 10 pras 8 eu tô lá já. Ok, minha casa já tá aqui pertinho, eu já vou ir a pé mesmo. Então você fica de boa aí, beleza, Diego? Alô, mano. Beleza. Brigadão aí. Alô. Deus aí. Imagina. Aí galera, vocês já conheceram o Diego agora, ele vai trabalhar lá com o João Marcos, entendeu? Pra tá ajudando lá na oficina e tal. E eu vou finalizar esse vídeo por aqui, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se tiverem gostado, não se esqueçam aí de tá deixando o like pra tá fortalecendo o canal, galera. E o canal do Diego, galera, que me ajudou aqui nesse vídeo, vai estar aí na descrição, entendeu? Se inscreve lá pra você estar dando uma força pro Diego. Ele também, galera, ele é da Gangue Rival, mas tá ajudando também na série Vida do Crime. Então dá uma força lá pro Diego, mano, porque o cara é firmeza, beleza? Muito obrigado por assistir até aqui. Até o próximo vídeo. Falou, valeu, é nóis. Fui! To love the...